Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além. Se for preciso, protegendo as pessoas, te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando a verdade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o Watama do selo. Pela vila eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu, e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushina, o desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu selei a Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu, e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushina, o desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu selei a Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além. Se for preciso, protegendo as pessoas, te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando a verdade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o Watama do selo. Pela vila eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu, e a bicho ele manipulou. E
E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a Biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso. Protegendo as pessoas, te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e Ondaime. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Em Bracuchina, meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando a tentade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta uma tábua do selo pela fila. Eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yobaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a Biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho,
cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu e a Biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: cochilo desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu selei a Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido em um Daimemai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Milho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários, fui escolhida pra quem te dirá é somente um dos Sanins lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a Biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: cochilo desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu selei a Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto.
Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Cuxi no desejo é te dar um beijo e não parte sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Melho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato, não me case, desde pequeno sonho de Hokage. E essa prodígio treinando a tentade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te direia somente um dos senis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, a quarta batalha do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. O ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Cuxi no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrar a sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Cuxi no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Melho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou.
O meu nome é Minato, Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage. Essa prodígio treinada até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade, um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra de Jiraiya, somente um dos sanis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porto batalha do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtindo desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é que houve no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrar sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtindo desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é que houve no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daime mais. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato, Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage. E essa prodígio treinada até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade, um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos sanis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porto batalha do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtindo desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é que houve no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto,
E eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem um relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daime mais. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage. E essa prodígio treinando a verdade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra dirigir somente um dos Sanins lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, teleportou através do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra.
Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e Yondaime Mai. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando a tentade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama do selo pela fila. Eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yondaime. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushina, o desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu selo é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushina, o desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu selo é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido em Yondaime Mai. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração,
coração vejo o homem que nosso filho se tornou. Milho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodigio treinando até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra quem te dirá é somente um dos Sanins lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Cochilo desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Cochilo desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daime. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra eu não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Milho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodigio treinando até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te direia, somente um dos Sanins lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu.
nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrar a sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu e a biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso. Protegendo as pessoas, te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer. Naruto, saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Melhor como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage. Essa prodígio treinada da tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade, um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra de Jiraiya, somente um dos sanis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o através do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrar a sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu e a biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Meus
inimigos veem um relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te enriquecer. Naruto, saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daime Mai. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage. E essa prodígio treinando a verdade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porto o atama do selo. Pela vila eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a Biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushina, o desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a Biju ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushina, o desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem um relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te enriquecer. Naruto, saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daime Mai. Meu filho, eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze, desde pequeno sonho de Hokage. E essa prodígio treinando a verdade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porto o atama do selo. Pela vila eu morri, o quarto Hokage lendário, Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um
Jujutsu, selo da raposa se rompeu, um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso. Protegendo as pessoas, te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e Ondaime Mai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Vermelho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando a tentade pra poder tornar o sonho realidade. Com uma velocidade, um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida a partir de Jiraiya, somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer. Curtir no desejo é te dar um beijo e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cai. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu
eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós tá com o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushi no desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te ver crescer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dar tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido em Ondaime. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Milho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage, e essa prodígio treinando até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra quem te dirá é somente um dos Sanins lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama dos selos pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato e Ondaime. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Kushi no desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, não vi uma lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho encontrará sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro,
daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu, e a mascarada apareceu, e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Cuxi no desejo é te dar um beijo, e não pode sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Yeah, yeah, yeah. Wow, wow, wow. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te enriquecer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Melho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou. O meu nome é Minato, não me case, desde pequeno sonho de Hokage. E essa prodígio treinando a tentade pra poder tornar o sonho realidade. Com a velocidade de um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra te direia somente um dos anéis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o atama do selo pela vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yodaimi. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. O ninja mascarado apareceu, e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Cuxi no desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrar a sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu, e através de um jutsu o selo da raposa se rompeu. A mascarada apareceu, e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: Cuxi no desejo é te dar um beijo, e não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Meus inimigos veem o relâmpago amarelo cortando Konoha. Te alcançarei mesmo que você corra, sem medo de ir além se for preciso, protegendo as pessoas. Te salvarei mesmo que pra isso eu morra. Às vezes a vida nos obriga a escolher e nos machuca. Sempre é tão difícil, me perdoe meu filho, porque eu não vou poder te enriquecer, Naruto. Saiba que esse foi meu maior sacrifício. Dá tudo disso é o dever de um Hokage, por isso eu fui escolhido e um Daimemai. Meu filho eu vi sofrer por minhas escolhas, só pra não vencer o maior herói da folha. Dei pra Kushina meu coração, vejo o homem que nosso filho se tornou. Melho como fogo, nossa paixão, nosso amor por ele nenhum demônio apagou.
O meu nome é Minato, Namikaze. Desde pequeno sonho de Hokage. Essa prodígio treinada até tarde pra poder tornar o sonho realidade. Com uma velocidade, um raio, derrotando meus adversários. Fui escolhida pra de Jiraiya somente um dos sanis lendários. Eles já sabem que eu sou um titã, silencioso como o vento. O ninja que inventou o Rasengan, porta o Watanabe do selo do Vela Vila. Eu morri, o quarto Hokage, lendário Shinobi, Minato, Yondaime. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. Um ninja mascarado apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: curtindo o desejo é te dar um beijo. E não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau. Hiraishi, eu sumi daqui, mas eu já volto. Isso não é um adeus, é só um até logo. Ei, meu filho, cada um de nós luta contra o próprio ódio. No caminho, encontrar a sua voz e o seu lugar no pódio. Sinto muito, Obito e Naruto, e eu juro, daria tudo se por apenas um segundo eu pudesse ver o sorriso do Boruto. Dia 10 de outubro foi quando meu filho nasceu. E através de um jutsu, o selo da raposa se rompeu. E a mascarada apareceu e a bicho ele manipulou. E quando eu percebi que era o fim, não posso partir sem te dizer: curtindo o desejo é te dar um beijo. E não partir sem ver o nosso menino crescendo. Não era o que eu queria, o mundo não é justo, mas eu sei lá é Kyuubi no Naruto. E no meu último segundo no mundo, abraçado com ela, no filme a lágrima cair. Mas não me importo de morrer pelo meu filho, esse é o dever de um pai. Uau, uau, uau.